O cara vem numa estrada do interior, assim, tá passando, tem um nego velho, né, encostado, assim, numa sombrinha ali do lado de uma vaca. E não te esquece, né, pra ver todas as histórias aí, né, se inscreve no canal. E aí, tava lá passando, chegou o cara, deitadinho, ali o cara passou, e disse, vou ver se esse cara sabe das coisas. Ô, nego velho, que horas são aí, parceiro? Ô, nego velho, só um pouquinho, querido. Deu uma olhada, assim, mexeu na teta da vaca, assim, olhou pro cara e disse, 13h15, meu querido. E o cara, 13h15, aí ele deu uma olhada no relógio dele disfarçado, assim, olhou, 13h15 mesmo. Matou um tempo lá, fez umas coisas que ele tinha que fazer ali, voltou, daqui a pouco olhou pro nego velho e disse, e aí, nego velho, sabe que horas são aí? O nego velho, só um pouquinho, querido. Mexeu nas tetas da vaca de novo, assim, disse, agora são 5h15, querido. E o cara olhou e disse, pô, 5h15, cara, que loucura. Aí ele, assim, toda hora que ele perguntava, o cara acertava a hora, ele chegou e disse, mas vem cá, como é que tu sabe a hora olhando na teta de uma vaca, nego velho? Mas não é na teta da vaca, eu só dou uma redada, é que tem um relógio da igreja ali, ó. E aí, tá gostando dos vídeos do Nego Véio aí? Não te esquece, entra no canal, te inscreve lá que tem muitas histórias pra gente te contar.